Só vai gostar aí. Tá 200-200 aí. É 2-2, gente. Marcos, vem. Vambora! Meu Deus! E descendo, vambora! Bora, Chico! Bora! Nossa, a galera na rua! Agora fudeu. Tá, porra, eu vou cair, caralho. Tanchou.
pedalando lá pra São José, lá pra fazer. Tá colocando 40 livros, né? 40? Cadê a repórter Teca pra filmar o concerto? Cagada aqui. A repórter Teca. Tem um negocinho pra coisa. Eu fui no ar hoje. Você foi um? Não, eu fui no ar. Eu fui no ar. Boa, Teca, o goleiro. Bora! Aê. Aê. Bora, bora! Aê. Vamos! Sai de casa! Bora! Aê! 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 Continuando. Aí, só passar. Bora. Chega, vamos lá, Bora, tchau. Aí. Bora no gás. Aí. Certinho. Aí, Carla. Queimada na perna, cara.
Chegamos. Ai, ai, ai. 47,5.